Fala, gente. Estamos aqui fazendo uma trilha para fazer um fogo lá em cima. Né, mãe? Vamos fazer um fogo lá em cima, né? Vamos fazer um fogo lá em cima, né? Aham. Não é pra gravar eu. Tá bom. Tá, gente. Vamos fazer um fogo lá em cima. E eu já tô levando uma água, né? Porque a minha mãe falou que eu levar uma água, porque senão vai... pra apagar o fogo, sabe? E subimos isso aqui. Até agora só. Mas falta um tanto ainda. Nós estamos aqui. Vamos subir ali em cima. Que daí dá de ver mais um pouco, sabe? Dá de ver a serra inteira e mais a nossa cidade. Bora lá então. Então, gente, voltei aqui com vocês. Já tinha dado pra mãe os galhos ali, tá? E olha onde a altura de luta. Nossa, foi ali atrás. Aconteceu algo Fala, muito galera. estranho. Beleza? Que apareceu uma Foi um plantação lugar que eu muito encontrei estranha. Que parecia que tinha alguém que Tem uma lá em morava ali cima. também. E agora eu encontrei um lugar aqui embaixo. Porque eu Assista vi e essa fique por plantação convite. estranha. Eu não sei nem de quem que é. Eu nem gravei essa parte pra vocês porque não deu. Acabou a bateria. Bateria. Daí eu voltei agora com vocês porque a bateria voltou. E é um lugar muito estranho esse que eu achei. Olha só isso. Olha só que lugar. Esse lugar é muito estranho, ó. Essas flores bizarras aqui. Essa aqui é uma flor normal, né? Mas tem essas coisas bizarras aqui. Isso aqui sim que é bizarro. Tá, parece que alguém morou aqui. Tem uma barraca ali. Uma barraca toda rasgada. Críndios, pai. Ai, mano. Não sei nem se eu tenho coragem de gravar isso aqui, galera, pra vocês. Não sei se nem se eu vou gravar pra vocês isso daqui. Vai que não seja uma prioridade só. Tem mosquito aqui na rua, gente. Acho que vocês não conseguem ver. Mas tem mosquito aqui no ar. Então, pessoal, eu tô aqui escondida na visão da minha mãe. Na beira do barranco. E eu vou assustar duas crianças que estão vindo aqui. Pera aí. Olha lá, eles estão vindo lá. Olha lá. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe muito like, se inscreva no canal. E talvez eu traga mais coisas legais pra vocês, sabe? Esse é o meu primeiro vídeo legal que eu acho que vocês vão gostar. Falou, falou. Deixa muito like, hein?